Já vamos começar! Mas antes, se inscreve no canal, solta a vinheta! I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my stand and go out of this world. Então, pronto. É a primeira vez que eu faço esse slime. Tem bastante slime, tem que raspar o pote. Cola transparente. Coloquei tudo no pote. Certo. Agora o glitter, né? Tem que mexer primeiro. Depois vai virar. Vou mexer bastante. Nossa, gente, parece manteiga. Parece manteiga, gente. É uma delícia mexer. Agora o glitter. Tá consistência, gente. Ó. Tá bom de mexer? O glitter não tem que ser no final, hein? Ô, gente, você não precisa comprar essa slime ou só a moeda. Mas você pode fazer uma slime se você quiser. É só você mexer bastante. Olha isso. Pegar aqui quentinha. Entendeu? Tá sobrando. Agora põe no... Que coisa? Cheguei. Vou pegar aqui. Pronto. Mexe bastante. Agora vai ter que ser rápido. Olha, gente. Vou ter que raspar aqui. Raspar tudinho. Tô mexendo hoje. Gente, tá ficando mais leve na primeira vez. Vai. Mas ficou branca. Vai mexendo. Continua mexendo pra filmar ela. Eu vou pegar mais glitter que minha mãe falou. Uou, vai raspando. Ela colocou um glitter prata. Vai ficar prateado, porque não foi azul. Aí ficava tudo. Olha! Ele passa tudo, ele vai dar. Ela pega com a mão. Gente! Passa assim, ó. Passa no negócio pra tirar. Passa a slime, Maria. Passa a própria slime, filha, no pote. Isso, gente. Agora dá a vasilha pra mim. Então, vai a vasilha. Olha! Agora faz o topo. Ela não faz clique. Nossa. Mexe assim, ó. Mexe.
gente, eu quero fazer uma coisa muito especial que eu sempre falei pra fazer uma slime. Vou fazer uma slime. Olha só. Como que é? Assim. Mas, gente, eu tenho que mexer. Eu mandei de clipe. Gente, eu tô muito feliz. Nossa, gente! Mostra aqui, bem pertinho da câmera. Olha, dá pra ver o glitter. Ficou glitteroso, ficou colorido glitter. Agora eu vou fazer aquelas bolinhas, tá, gente? Que gostosa! Tá muito gostoso. Agora, ó. Bye, bye, até os próximos vídeos de live. Se inscreva, dá o seu like e se inscreva no canal. E bye, bye, até os próximos vídeos. Beijocas e beijocas.